Este vídeo é um oferecimento ONG ZL Solidários, onde a sua presença e a sua ajuda fazem a diferença. Oferecimento Família Palio. Venha fazer parte você também desta família. Fala galerinha do canal do Palio, tudo bem com vocês? Pessoal, mais um videozão aí pro canal do Palio. Hoje eu vou estar mexendo nos freios aí, né? Os material que eu vou usar aqui já estão apostos aqui, né? Vou estar usando aí o macaco, vou estar usando aí os cavaletes que eu comprei. E a gente vai estar dando uma verificada aí, ver se consegue resolver aquele problema do barulho do freio lá, beleza? Quero aproveitar e explicar para vocês aí o barulho do avião. Bom, quero aproveitar e explicar para vocês aí o seguinte, sobre a lanterna aí. Quando você for em algum lugar assim de supermercado, estacionamento, sempre que você chegar, você sempre dá uma olhadinha antes e depois que sair. E aproveitar e estacionar em local que tenha câmera, porque eu fui no mercado, né? Estacionei o carro lá, não olhei quando eu cheguei e não olhei quando eu saí. E aí bateram no meu carro, o resultado é esse daí, que vocês estão vendo aí. E a lanterna foi o mesmo esquema também. Fui no mercado do carro comprar umas peças lá, estacionei, fui embora, não olhei o carro. Quando chegou em casa eu olhei, a lanterna estava nesse estado aí, que vocês estão vendo aí na foto. Então, sempre quando for no mercado ou algum lugar aí que tem estacionamento, para você depois reclamar antes de sair do estabelecimento, beleza? Então vamos lá, vamos dar uma olhadinha lá nas pastilhas de freio e vamos ver o que acontece lá, beleza? Valeu, vamos lá? Bom, para começar aqui, pessoal, a gente vai começar soltando aqui os parafusos, começar afogando os parafusos. Lembrando que sempre quando soltar, deixar esse parafuso aqui, ó, de referência, depois, para não montar diferente o pneu na hora de montar, para não perder o alinhamento, beleza? No caso, solta aqui, solta esse daqui, coloca ele de volta aqui na posição da válvula aqui, para não estar perdendo o alinhamento depois na hora de montar, para ter ele como referência, beleza? Agora é só tirar os parafusos. Lembrando de colocar sempre esse parafuso aqui de volta, para você não perder a referência da válvula ali na hora de colocar a roda de volta. E aqui onde vai a chave Allen, para você estar soltando aqui, para estar tirando a pinça aí, beleza? Agora o barulho acontecia aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Quando passa no buraco aqui, mexendo aqui não vai fazer, mas ó, fica batendo aqui, ó. Tá vendo? Ó. Passar o avião aqui para eu mostrar para vocês direitinho. Ó, esse é o barulho. Essa outra aqui não, tá firme, mas ó, tá aqui de novo. Ó, quando passa no buraco, né? Ó, essa danadinha que faz o barulho. Ó, seguro ela, não faz, solta, ó. Entendeu? Esse era o barulho. Bom, pessoal, isso aqui é o outro lado, ó. Deixa eu ver se vai fazer aqui, não. Mesma coisa, ó. Deixa eu ver se consigo. Cara, parece que ele deu uma colada aqui do lado, mas aqui, ó. Tá vendo? É essa pinça aqui não. Agora essa aqui, ó. Ela que bate, que faz esse barulho chato. Beleza? Pessoal, eu tinha dito aí que era a chave, aqui na verdade a chave L é a chave 7, tá? Tá saindo de boa o parafuso. Beleza?
pessoal, aqui eu já vou estar usando aqui a chave de fenda para estar tirando as molinhas aqui, né, das pastilhas. Na sequência aqui eu vou usando a chave Allen número 7, né, para estar desparafusando aqui os parafusos da pastilha, da pinça, né. Aqui eu estou retirando a pinça já, muito fácil, só puxar aqui que solta, né. Não esqueça também, pessoal, de sempre estar pendurando a pinça com um barbante, um arame. Não deixar ela pendurada pelo flexível, para não estar estragando mesmo, beleza? Vou aproveitar aqui também, já vou dar uma pressão aqui nas molinhas aqui da pastilha. Eu percebi que estava meio folgada, né? Então resolvi dar uma pressãozinha aqui com o alicate, para ela entrar um pouco justa lá no alojamento do pistão do freio lá, beleza? Ela vai ficar sacudindo agora. Como ela estava sacudindo antes, tá vendo? Estava folgada no alojamento aí das pistas de freio. Belezinha? Então vamos acompanhando aí. A mesma coisa eu vou fazer aqui com a outra, do lado esquerdo, né? Fiz do lado direito, agora do lado esquerdo. Belezinha? Agora aqui eu já estou fazendo um teste, ó. Vejam que ela ficou bem mais firme, não está mais solta nem mole como estava antes, né? Agora eu vou aproveitar aqui e vou dar uma limpada nas pastilhas, para quando eu colocá-las no alojamento lá, ela tá tudo limpinha, né? E também eu quero aplicar aí o anti-chill aí da Radinac, beleza? Então vão acompanhando aí. Eu estou usando água e sabão mesmo, só para tirar a sujeira, e um pincelzinho, né? Aí veja o resultado aí, pessoal, como ficou depois da limpeza. Ficou dessa forma aí, ó. Agora aqui eu vou vir com o produto da Radinac, o anti-chill, né? Vou aplicar aqui nas pastilhas, do ladinho aqui e também nas costas da mesma aqui, para estar evitando aí o ruído, né? O barulho chato aí das pastilhas aí. Nesse caso aí, pessoal, eu resolvi dar duas mãos. Dei a primeira mão, esperei secar e já vim com a segunda mão, beleza? Eu acho que a eficiência vai ficar bem melhor aí. E aí o resultado aí após a aplicação do produto aí. Agora eu vou aproveitar aqui para dar uma limpada aqui nas pinças, né? Vou estar usando aqui o K90 da Kobe. Vou estar aplicando aqui e tirando toda a sujeira que possa estar aqui na parte das pinças. Que assim que eu instalar aí as pastilhas, o alojamento aí das pinças também vão estar limpos, beleza? Vou estar usando aqui um pincelzinho, um baldinho aqui embaixo para não fazer lambança, né? E é isso aí. Aqui eu vou estar aplicando mais um pouco de produto aqui também na outra roda, na outra pastilha, né? Para estar efetuando o mesmo tipo de limpeza como na primeira, beleza? Usando o mesmo procedimento. A 90 e um pincelzinho aqui para ficar top o serviço. E enquanto as pinças secam aí, nosso palhozinho vai descansando aqui nos cavaletes, né? E eu vou partir aí para a segunda mão aí nas pastilhas aí, beleza? Então acompanha aí que o serviço vai progredindo cada vez mais aí. Então vamos lá para a segunda mão do anti-chill aqui da Radinac, beleza? Não tem segredo nenhum, como se estivesse pintando algum tipo de peça. Aqui já está sendo a segunda mão.
Aí o resultado depois, eu aproveitei também para fazer a pintura aí das pinças na cor vermelha, beleza? Vejam aí como ficou o resultado. E agora eu vou começar aqui o procedimento, né? Após tudo feito, as pinças já estão secas, já estão tudo belezinha, né? Vou partir aqui agora para a montagem aqui agora da mesma. Então acompanha aí. Para colocar aqui não tem segredo, é só chegar e encaixar. Muito fácil. Ficou um pouco escuro o vídeo aí, porque aqui na garagem não tem luz, né? Tá um pouco escuro aqui, mas é fácil, é só chegar e encaixar a pinça no lugar. Aliás, a pastilha no lugar. Depois de encaixar da pastilha, só colocar aqui, ó, no disco aqui, dá umas pancadinhas de leve que vai encaixando de boa. Super fácil. Lembrando, pessoal, que eu não sou nenhum mecânico, hein? Isso aí foi o tipo de serviço que eu fiz no meu carro. E eu fiz do jeito que eu achei que era correto, hein? Se de repente você saber algum jeito aí, ou você que tem mais experiência aí, ver que não, essa não é a maneira correta, vocês me desculpem aí, mas é o jeito que eu estou fazendo no meu carro, beleza? E tá dando certo. Agora aqui eu vou colocar a molinha aqui, que prende a pastilha, né? Não tem segredo também, é só encaixar aí e bater com a chave de fenda ou um martelinho se for o caso, se você tiver aí em mãos, né? No meu caso não tenho muita ferramenta, eu usei que tinha em mãos aqui, que foi uma chave de fenda. Então é isso aí. Quase finalizando o serviço aqui, pessoal. Agora eu vou vir agora com a roda, tudo encaixadinho aqui. E esse é o resultado que ficou as pinças após serem pintadas, beleza? Agora eu vou com o procedimento aqui tirando o parafuso de referência, né? Para que a gente não perca aí o alinhamento, né? Aliás, o alinhamento não, o balanceamento. Vou tirando o mesmo aqui. E agora colocando a roda no lugar, na mesma referência aí que estava o parafuso, beleza?